transgender woman, what are the inside and you possess that would help you diversify yourself as winner of Miss International Queen 2015 crown? Please explain why. Levanto a bandeira contra o racismo e creio eu que sou uma mulher guerreira e irei aproveitar, pedindo respeito, pedindo carinho e muito amor e paz acima de tudo.